Reconhecida como a maior construtora da região, que tem mais presença na cidade de Guarulhos, quem quer? EZTEC, é claro, e tem dois grandes empreendimentos para você. É isso aí, é o Gran Maia, oportunidade única para você morar com muita qualidade de vida, perto de tudo, pertinho da Ponte Estrada, fácil acesso a São Paulo, você está pertinho do Carrefour, pertinho da Paulo Fassini, pertinho da Anhanguera, São Judas Tadeu, que você acessa tudo a pé, e são duas oportunidades. Quero começar falando sobre o Giardino. Giardino é fantástico, tem muitas opções para você, de estúdios a dois dormitórios, muitas opções de 39 a 57 metros quadrados, com vaga, piscina de 25 metros, fitness, salão de festas e muito mais para você aproveitar. E olha só, ótimo para investir, parcelas a partir de R$ 699. E agora nós vamos falar do Piazza. O Piazza, olha, dois dormitórios, A3 suítes, 68, 88 e 110 metros quadrados, com vaga, piscina dupla de 25 metros, fitness, salão de festas e sauna e muito mais para você aproveitar. Visitou a gente, ganhou um brinde exclusivo por tempo limitado, condições exclusivas para você fechar negócio. Nós estamos aqui na Bartolomeu de Carlos, esquina com Rua Capanema, telefone 5568317. Então venha visitar a EZTEC.